mentira que batalha na gangue. Prepare-se para lutar! Prepare-se para matar! Prepare-se para morrer! Morrer! Yeah! Muito foda. Vingança Suprema é supimpa, velho. E o homem morre. Vingança Suprema é foda, velho. Eu curto. Eu também gosto. Sério mesmo, eu curto. Eu e o Pingo fica numa respeição mandando pro outro, mano. Escuta aí. Mano, você tem que ouvir speed metal de verdade. Mano. Tipo o que? Crânio? É, crânio é muito foda. Destruction é speed metal, Não, mano. Ronnie Wild no primeiro é... Wild. Qual o... Não é? Gates of Purgatory. Fudido. Rock and roll. Ah, já era. Aí, ó. Agora vamos ouvir. Demorou, velho. Honey Wild eu rock tenho... and roll. Qual que eu tenho? Sou mais o Hammerfall, hein, mano. Gates e o Purgatório. Não, Running Wild é muito melhor, que isso, velho. Sou mais o Menor. Hammerfall é legal, velho, mas Menor é Running melhor. Vai, Wild... Charles, agiliza que minha pilha tá acabando. Calma, gata. Menor é da hora. Menor. Olha só. Menor é foda. Nossa, Vai, querido, se ajunte. Fale quem quiser falar, mas, meu, Esse CD é um pouco manjado, velho. Ah, esse CD é demais, velho. Você é melhor. zona agora? Você só curte o lado B só? Se poder, mano, só curte o lado B, caralho. aí, meu, de fazer a versão de Kill e Power.